Caixa de Histórias apresenta Noite na Taverna, de Álvares de Azevedo, narrado por Paulo Carvalho. How now, O Rachel, you tremble and look pale. It's not this something more than fantasy. What think you of it? Hamlet, Ato 1, Shakespeare. Capítulo 1. Uma noite do século. Bebamos! Nenhum canto de saudade. Morrem na embriaguez da vida as dores. Que importam sonhos, ilusões desfeitas? Fenecem como as flores. José Bonifácio. Silêncio, moços! Acabai com essas cantilenas horríveis. Não vedes que as mulheres dormem ébrias, macilentas como defuntos? Não sentis que o sono da embriaguez pesa negro naquelas pálpebras onde a beleza sigilou os olhares da volúpia? Cala-te, Johann! Enquanto as mulheres dormem, e Arnold, o louro, cambaleia e adormece murmurando as canções de orgia de Tieck. Que música mais bela que o alarido da Saturnal! Quando as nuvens correm negras no céu, como um bando de corvos errantes, e a lua desmaia como a luz de uma lâmpada sobre a alvura de uma beleza que dorme. Que melhor noite que a passada ao reflexo das taças! És um louco, Bertrand! Não é a lua que lá vai macilenta. É o relâmpago que passa e ri de escárnio às agonias do povo que morre, aos soluços que seguem as mortalhas do cólera. O cólera? E que importa? Não há, por ora, vida bastante nas veias do homem? Não borbulha a febre ainda as ondas do vinho? Não reluz em todo o seu fogo a lâmpada da vida na lanterna do crânio? Vinho, vinho! Não vês que as taças estão vazias? Bebemos o vácuo como um sonâmbulo? É o fetichismo na embriaguez, espiritualista. Bebe a imaterialidade da embriaguez. Oh, vazio! Meu copo está vazio! Olá, taverneira! Não vê que as garrafas estão esgotadas? Não sabes, desgraçada, que os lábios da garrafa são como os da mulher? Só valem beijos enquanto o fogo do vinho ou o fogo do amor os borrifa de lava. O vinho acabou-se nos copos, Bertrand, mas o fumo ondula ainda nos cachimbos. Após os vapores do vinho, os vapores da fumaça. Senhores, em nome de todas as nossas reminiscências, de todos os nossos sonhos que mentiram, de todas as nossas esperanças que desbotaram, uma última saúde. A taverneira aí nos trouxe mais vinho. Uma saúde, o fumo e a imagem do idealismo, e o transunto de tudo quanto há mais vaporoso naquele espiritualismo que nos fala da imortalidade da alma, e pois ao fumo das Antilhas a imortalidade da alma. Bravo! Bravo! Um urra tríplice respondeu ao moço meio ébrio. Um conviva se ergueu entre a vozeria. Contrastavam-lhe as faces de moço, as rugas da fronte e a rouxidão dos lábios convulsos. Por entre os cabelos, prateava-se-lhe o reflexo das luzes do festim. Falou. Calai-vos, malditos! A imortalidade da alma? Pobres doidos! E porque a alma é bela, por que não concebeis que esse ideal pôs-se tornar-se em lodo e podridão, como as faces belas da Virgem morta? Não podeis crer que ele morra? Doidos! Nunca velada levastes porventura uma noite à cabeceira de um cadáver? E então não duvidastes que ele não era morto, que aquele peito e aquela fronte iam palpitar de novo, aquelas pálpebras iam abrir-se, que era apenas o ópio do sono que emudecia aquele homem?
imortalidade da alma. E por que também não sonhar a das flores, a das brisas, a dos perfumes? Oh, não, 1000 vezes! A alma não é como a lua, sempre moça, nua e bela em sua virgindade eterna. A vida não é mais que a reunião ao acaso das moléculas atraídas. O que era um corpo de mulher vai porventura transformar-se num cipreste, ou numa nuvem de miasmas. O que era um corpo do verme vai alvejar-se no cálice da flor, ou na fronte da criança mais loira e bela. Como Schiller o disse, o átomo da inteligência de Platão foi talvez para o coração de um ser impuro. Por isso eu vo-lo direi, se entendeis a imortalidade pela mentempsicose, bem, talvez eu a creia um pouco, pelo platonismo não. Solfieri, és um insensato. O materialismo é árido como o deserto e escuro como um túmulo. A nós, frontes queimadas pelo mormaço do sol da vida, a nós, sobre cuja cabeça a velhice regelou os cabelos, essas crenças frias, a nós os sonhos do espiritualismo. Arquibald, deveras que é um sonho tudo isso. No outro tempo, o sonho da minha cabeceira era o espírito puro ajoelhado no seu manto argênteo, num oceano de aromas e luzes. Ilusões. A realidade é a febre do libertino, a taça na mão, a lascívia nos lábios e a mulher seminua, trêmula e palpitante sobre os joelhos. Blasfêmia! E não crês em mais nada? Teu ceticismo derribou todas as estátuas do templo, mesmo a de Deus. Deus? Crer em Deus? Sim, como o grito íntimo o revela nas horas frias do medo, nas horas em que se tirita de susto e que a morte parece roçar úmida por nós, na jangada do náufrago, no cadafalso, no deserto, sempre banhado do suor frio do terror, e que vem a crença em Deus. Crer nele como a utopia do bem absoluto, o sol da luz e do amor, muito bem, mas se entendeis por ele os ídolos que os homens ergueram banhados de sangue, e o fanatismo beija em sua inanimação de mármore de há 5.000 anos, não creio nele. E os livros santos? Miséria! Quando me virdes falar em poesia, eu vos direi. Aí há folhas inspiradas pela natureza ardente daquela terra, como nem Homero as sonhou, como a humanidade inteira ajoelhada sobre os túmulos do passado nunca mais lembrará. Mas quando me falarem em verdades religiosas, em visões santas, nos desvarios daquele povo estúpido, eu vos direi miséria, miséria, 3 vezes miséria. Tudo aquilo é falso. Mentiram como as miragens do deserto. Estás ébrio, Johann. O ateísmo é insânia como o idealismo místico de Schelling, o panteísmo de Spinoza, o judeu e o esterismo crente de Malebranche, nos seus sonhos da visão em Deus. A verdadeira filosofia e o epicurismo. Hume bem o disse. O fim do homem é o prazer. Daí vede que é o elemento sensível quem domina. E, pois, ergamo-nos, nós, que amanhecemos nas noites desbotadas de estudo insano, e vimos que a ciência é falsa e esquiva, que ela mente e embriaga como a um beijo de mulher. Bem, muito bem, é um toast de respeito. Quero que todos se levantem e com a cabeça descoberta digam-no ao Deus Pan da natureza, aquele que a antiguidade chamou Baco, o filho das coxas de um deus e do amor de uma mulher, e que nós chamamos melhor pelo seu nome, o vinho.
Ao vinho! Ao vinho! Os copos caíram vazios na mesa. Agora ouvi-me, senhores. Entre uma saúde e uma baforada de fumaça, quando as cabeças queimam e os cotovelos se estendem na toalha molhada de vinho, como os braços do carniceiro no cepo gotejante, o que nos cabe é uma história sanguinolenta, um daqueles contos fantásticos como Hoffmann os delirava ao clarão dourado do Johannisberg. Uma história medonha, não, Archibald? Falou um moço pálido, que a esse reclamo erguera a cabeça amarelenta. Pois bem, dir-vos-ei uma história. Mas quanto a essa, podeis tremer a gosto, podeis suar a frio, da fronte grossas bagas de terror. Não é um conto, é uma lembrança do passado. Solfieri, aí vens com teus sonhos. Conta! Solfieri falou. Os mais fizeram silêncio. Capítulo 2. Solfieri. Yet one kiss on your pale clay, and those lips on so warm, my heart. Quem? Byron. Sabei-lo, Roma é a cidade do fanatismo e da perdição. Na alcova do sacerdote dorme a gosto a Amásia. No leito da vendida se pendura o crucifixo lívido. É um requintar de gozo blasfemo que mescla ao sacrilégio a convulsão do amor, o beijo lascivo à embriaguez da crença. Era em Roma, uma noite a lua ia bela, como vai ela no verão por aquele céu morno. O fresco das águas se exalava como um suspiro do leito do Tibre. A noite ia bela. Eu passeava a sós pela ponte de... As luzes se apagaram uma por uma nos palácios. As ruas se faziam ermas, e a lua, de sonolenta, se escondia no leito de nuvens. Uma sombra de mulher apareceu numa janela solitária e escura. Era uma forma branca. A face daquela mulher era como a de uma estátua pálida à lua. Pelas faces dela, como gotas de uma taça caída, rolavam fios de lágrimas. Eu me encostei à aresta de um palácio. A visão desapareceu no escuro da janela. E daí um canto se derramava. Não era só uma voz melodiosa. Havia naquele cantar um como choro de frenesi, um como gemer de ânsia. Aquela voz era sombria como a do vento à noite nos cemitérios, cantando a nênia das flores murchas da morte. Depois o canto calou-se. A mulher apareceu na porta. Parecia espreitar se havia alguém nas ruas. Não viu a ninguém. Saiu. Eu seguia. A noite ia cada vez mais alta. A lua sumira-se no céu, e a chuva caía às gotas pesadas. Apenas eu sentia nas faces caírem-me grossas lágrimas de água, como sobre um túmulo prantos de órfão. Andamos longo tempo pelo labirinto das ruas. Enfim ela parou. Estávamos num campo. Aqui, ali, além, eram cruzes que se erguiam de entre o ervaçal. Ela ajoelhou-se, parecia soluçar, em torno dela passavam as aves da noite. Não sei se adormeci. Sei apenas que, quando amanheceu, achei-me a sós no cemitério. Contudo, a criatura pálida não fora uma ilusão. As úrzes, as cicutas do Campo Santo estavam quebradas junto a uma cruz. O frio da noite, aquele sono dormido à chuva, causaram-me uma febre. No meu delírio passava e repassava aquela brancura de mulher.
Gemiam aqueles soluços e todo aquele devaneio se perdia num canto suavíssimo. Um ano depois voltei a Roma. No beijo das mulheres, nada me saciava. No sono da saciedade, me vinha aquela visão. Uma noite, e após uma orgia, eu deixara dormida no leito dela a Condessa Bárbara. Dei um último olhar àquela forma nua e adormecida, com a febre nas faces e a lascívia nos lábios úmidos, gemendo ainda nos sonhos, como na agonia voluptuosa do amor. Saí. Não sei se a noite era límpida ou negra. Sei apenas que a cabeça me escaldava de embriaguez. As taças tinham ficado vazias na mesa. Nos lábios... Esperamos que você tenha gostado desta prévia. Para continuar ouvindo este audiolivro no Google Play Livros, use o link na descrição do vídeo.